Esse aqui é o canal de Suez. Ele é muito importante. É um canal que ele é um projeto francês de construção inglesa. Como vocês puderam ver ali, ali está um grande navio da Hyundai. O que o canal de Suez ele representa? Ele possibilitou o transporte pelo mar muito mais facilmente. Ele liga o Mar Vermelho ao Mar Mediterrâneo. Ele está todo no Egito, ele tem uma extensão de 190 quilômetros e cada navio que passa aqui paga uma taxa para o governo egípcio. Mas na verdade o canal de Suez, ele possibilitou o transporte mais rápido. Ele encurtou o caminho, faz com que, por exemplo, os navios que vêm da Ásia, da Europa, como por exemplo em direção à América, ele corta aqui, eliminou o trajeto pela África, a Índia, enfim, o canal de Suez ele tem uma importância muito grande hoje para o transporte para todos os países asiáticos, os países europeus. Está aqui então o canal de Suez, que é um lugar muito bonito, mas de fundamental importância. Nós temos ali uma cadeia rochosa muito bonita. Nós vamos tentar pegar, vamos tentar puxar aqui no zoom para pegarmos essa cadeia rochosa. Ali tem uma vegetação muito típica, que são as tamareiras, né, as palmeiras, tão conhecidas aqui nessa terra. Quem sabe debaixo de uma daquelas ali foi que Abraão deitou, não é? Nós não sabemos, mas ele andou por aqui. Naquela época não havia o canal de Suez. Aquele passarinho voando ali, ele canta em egípcio, nós ouvimos agora a voz dele.